Bem, gente, essa é a nossa aula 3, certo? Vamos caminhando devagarzinho, né? Repare que nós primeiro nós partimos de uma anatomia, de uma fisiologia, né? Fomos vendo o, o, a química, né? Do, do como do como da construção de um ser humano, a ovulação, a fecundação, passamos também que não pode deixar da questão de como isso acontece através do coito a cópula e hoje nós vamos aqui é só uma uma, uma uma retrospectiva né das tubas né para vocês é, reverem onde é que ficam os ovários as tubas uterinas o útero vagina vulva. a gente já sabe a função de cada um a gente já sabe que a vagina ela serve é, para passagem do fluxo menstrual para ou melhor, é para a cópula, né? Ou coito, é, para passagem do, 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 do feto. O útero, a função dele única é gerar o feto. As trompas é o local da fecundação. E os ovários é são as, as gônodas femininas, né? Tem a função de produzir os hormônios da mulher e o processo e o fenômeno da ovulação, ok? Aqui, ainda revisando a fecundação, né? A saída do, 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 do ovulzinho do ovozinho do ovário, seguindo para as trompas, sendo fecundado, vai se, vai se, se duplicando né? de 2, 4, 8, 16, 32 até formar uma mórula e o processo da nidação, que aí já é ovo, é a fixação do ovo no endométrio. Tudo isso a gente já viu. Aí é só para a gente dar uma refrescada. Agora a gente parte um assunto, por mais que pareça bobo, por mais que a gente fique indignada com algumas situações, mas infelizmente poucas são as mulheres, né? Ainda poucas, que não fazem o pré-natal. Infelizmente, o ideal seria que não existisse nenhuma mulher que deixasse de fazer o pré-natal. E, no entanto, ainda tem. É uma questão cultural, né o não ir ao médico. Né? Fora que tem aquelas pessoas que simplesmente empreendem, Vai no primeiro filho para o pré-natal, do segundo e diante já não vai mais. Então, assim, que é que ele diz aqui? Que a gravidez é um fenômeno reprodutivo que acontece em decorrência de uma relação sexual. No período fértil da mulher, certo? A mulher só vai... Fecundar naquele dia fértil que a gente sabe que é aproximadamente no meio do mês é o período da ovulação, ocasionando o encontro do espermatozoide com o ovo pronto. Não vou repetir tudo isso aqui, não vocês já estão, já sabem demais. Então veja só: é... o pré-natal é fundamental para a mulher porque pro porque é através do pré-natal que a mulher vai tomar conhecimento, é, não é da gravidez. Porque ela só vai para o pré-natalista, ela só faz o pré-natal depois que ela tem a convicção, depois de todos os exames que são feitos, para saber que ela é, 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 está grávida. Todos os exames são feitos. Então, o pré-natal serve para justamente é, direcionar a mulher, orientar: olha. A maior importância do pré-natal são as orientações para a mulher. Uma mulher que faz um pré-natal bem feito, ela não grita na hora do parto. Grita, grita. Vai gritar, mas ela não faz o um escândalo na hora do parto. Ela vai saber qual é o momento certo, que muitas vezes a mulher, na primeira dor, corre para a maternidade e não é assim. O parto só vai acontecer no momento certo. Nenhum médico, nenhum médico. É, é, vai, vai tirar a criança antes da hora. O médico só vai tirar a criança na hora que ela se dispôs a sair. Então, isso o pré-natal vai orientar. Ah, tá me molhando todo, eu tô toda molhada, o líquido amniótico, às vezes ela não sabe. Uma criança de 12 anos sabe o quê de gravidez? Quantas crianças hoje estão engravidando? É, porque criança às vezes, um tamanho, mas já tem toda a estrutura reprodutora formada e já está tendo relação sexual. É verdade? É, é. isso aí eu estou dizendo porque eu, é, uma única vez também, gente. Uma única vez. aí, gente, que estou com pigarro horrível. Uma única vez. Uma menina de 12 anos, Naticila Balbino. Uma menina. Quando essa criança nasceu, parecia um boneco de brinquedo na mão dela. Você sentia, você via na criança uma. Como é que se diz, gente? Uma, uma, uma falta de chão. Uma criança desorientada, atordoada. Mas ela já está rapariga. Então, o pré-natal serve para orientar. Pra, nesse caso, inclusive, tem que ter a ajuda da mãe. Então assim, o pré-natal é fundamental para que toda a gestação transcorra de forma adequada. A gente já sabe que a ovulação ocorre, certo? Sem ela não vai haver a fecundação, e ela ocorre sob o efeito de dois hormônios, o FSH e o LH. Ou seja, a nossa hipófise que está aqui na célula túrcica do nosso cérebro, vocês devem lembrar lá de anatomia, manda a mensagem através de hormônios que atinge o óvulo, e aí ele vai fazer, vai promover o fenômeno da ovulação. A gente já viu que quando o, o, esse, o ócito sai, a gente já não precisa mais chamar de óvulo, quando o óscito sai do folículo, aquele folículo vai se fechar. Lá dentro vai se formar o corpo lúteo ou o corpo amarelo. Eu estou só, gente, relembrando a aula passada. Se por um acaso houve a fecundação, que no nosso caso, se a gente está no pré-natal, houve a fecundação, esse corpo amarelo vai se transformar em progesterona. Ela que vai inicialmente, que eu, ela, esse hormônio é o hormônio que mantém, que sustenta a gravidez, inicialmente, até toda a estrutura, até todos os anexos, até toda a estrutura embrionária se formar, é ela que vai segurar tudo para que tudo se forme, porque depois a gente sabe que quem vai começar a produzir essa progesterona até o final da gestação é a placenta certo? Então, assim, o que é que ele diz aqui no finalzinho? O qual produz a progesterona? O hormônio responsável pelo preparo do endométrio, ou seja, toda a estrutura da gravidez, o endométrio é o endométrio para a é aquela vascularização que a gente viu no útero, que é o ciclo endometrial, quem faz tudo isso é a progesterona. Então, gente, os hormônios da mulher ele, ele é, é extremamente importante para a manutenção da gravidez. Aí é o seguinte: a gente vai sair um pouco das questões anatômicas. Nossa nossa paciente já engravidou. Ela precisa agora ter o um nosso. São nove meses de gestação. Teoricamente, viu, gente? São nove meses de gestação. Porque não se conta muito assim, não. Você vai ver agora. Existe o médico, ele calcula a, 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 a data provável do parto, ó, oh, a DPP. É porque não tá. Aqui tá aqui. DPP data provável do parto. Como é que acontece? Não é nada fixo. Ó, oh, você vai parir dia 19 de outubro. Pronto, certinho, não. Pode ser um pouco antes, pode ser um pouco depois, dá um norte. Pra que eu quero saber isso? que faz isso é o, é, é o médico realmente. Mas se você estiver no interior e ninguém souber fazer, chega uma, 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 uma gestante lá e sai sem saber mais ou menos quando é que ela vai parir Ou então vai fazendo o dedo. Ó, oh, eu, eu, eu acho que eu engravidei agora em junho, julho, agosto, setembro, outubro, novembro, dezembro, janeiro, fevereiro, março. Ela tem mais ou menos contando os dedos. Dá mais ou menos, mas não é assim. Não é assim. Ó! Oh, a primeira coisa que você tem que saber da sua paciente é que, Dum, data da última menstruação. Quando ela sabe, viu? Mas você pede ela pelo menos, olha, tem uma ideia mais ou menos de quando foi? Pelo menos um mês, né? Assim, é data da última menstruação. Aí tem aqui um exemplo 1. Um. Prestem atenção. Se por um acaso vocês tiverem alguma dúvida, vocês me perguntem é, pelo Zap que eu respondo tranquilamente. Ó, uma mulher que teve a última menstruação datada de 4 de abril de 2020, abril agora, na pandemia, é o que se chama regra que está escrita errado aqui. Era, não era um H era um, um G, regra de Nagele. É fácil, tranquila, não precisa se preocupar. A outra é um pouquinho mais chata, mas é tranquila. Repare, o que é uma regra? Uma regra é algo que o autor descobriu, lhe disse: olha, é como física tinha aquelas fórmulas, né? Ó, é assim e a gente só vai seguir. O que é que a regra de Nageli diz? O que é que a regra de Nageli manda fazer? Olha, ao dia, ao dia, toda hora o curso some, ao dia você acrescenta sete. Isso se essa mulher for uma múltipla, ou seja, pariu várias vezes. E para as nulíparas, ou seja, aquelas mulheres que nunca pariram, você acrescenta 10. Aqui para nós, de 7 para 10 só são 3. O médico só usa 7. Então, se você esqueceu, se perguntar se é nulípara ou, ou, ou multípara, bote 7. Porque você sabe que a data que der. Vai ser ou um pouquinho mais para frente ou um pouquinho mais para trás. Não importa. Repare. Então, ao dia que é o dia aqui Quatro. E ao mês, você vai subtrair de 3. Esse é fixo. Você vai subtrair de 3. Então, repare, ao dia, que é o dia é quatro. Você vai acrescentar 7. Certo? Nesse caso aqui, seria uma multípara. Pela, pela regra rígida. Então, 4. Onde a senhora achou esse 7? Não fui eu que achei, não. Foi Nageli que inventou. É regra. É fixo. Se for múltipla, se ela já pariu várias vezes, 7. Se ela nunca pariu, se esse é o primeiro parto que ela vai ter, você acrescenta 10. Ao invés de 7 aqui, seria 10. Então, olha. 4 mais 7, 11. E é o mês? Quem é o mês, Pró? 4. 4 menos 3, 1. Um. Olha que beleza. A data provável do parto dela vai ser 11 de janeiro de 2021. Então não tem, não tem mistério. Agora você precisa ter isso na cabeça. Vai querer é isso na própria? Claro que vai. Meus alunos têm que saber fazer data provável de parto, porque a gente não sabe onde é que vocês vão trabalhar. E se você se deparar com um enfermeira, lá não tem o um médico para fazer o pré-natal, é o um enfermeiro que não sabe fazer, tá? Você aí que sabe. Então, ao dia você acrescenta 7, se ela for uma multípara. E se ela for uma nulípara, ou seja, nunca pariu, essa vai ser a primeira vez, você acrescenta 10. Nesse caso aqui, seria é, é, 4 mais 10, seria é, 14. Ela iria parir 14 de janeiro. Repare que a diferença é muito pouca. E ela aqui, 11 de janeiro ela pode parir um pouquinho antes do 11 ou um pouquinho depois não tem o que o nome o o que é que diz data provável então é uma mulher dessa quando chega em dezembro ela já está com tudo ajeitaduzinho porque essa criança ela pode nascer depois dos sete meses com oito meses o pulmão tá maduro ele pode nascer então isso dá um norte para a pra, pra, pra gestante ela já vai se preparando ela vai, já vai se ajustando para a proximidade do parto. Agora, no segundo exemplo. Esse é mais chatinho. Mas eu tenho um macete beleza para vocês. Porque assim, você não conta no mês 31, não. É de 30 a 30. É mês lunar. É 30 a 30. Não tem tempo de 31, nem 28, nem 29. Nada disso. Repare. A data da última menstruação dessa, dessa gestante foi 12 de janeiro de 2020, certo? Ou seja, logo depois que o, o ano rompeu, ela menstruou. Ao dia, você vai acrescentar 7. Então, fica 12 mais 7, 19. Por que 12? Porque 12 é o dia, lembra? Do dia, ao dia, você acrescenta 7. E ao mês, que é 1, você diminui de 3. Olha o que, que deu. 19 de menos 2... De 2020, de que negócio é esse? Como é que pode? Existe menos dois? Não. Então repare bem. Quando der assim, no, é, número negativo, faça o seguinte. Ó, o ano todo não tem, não tem, não são 12 meses. Não vai até dezembro. Então, do, você vai tirar dois dias? Desculpe, oh, desculpe. Você vai tirar dois meses. Não vai até dezembro. Tire dois meses. Então tirou dezembro, tirou novembro, sobrou quem? Outubro. Então ela vai parir no dia 19 de outubro de 2021. Acabou o problema. Entendeu? Toda vez que der um número negativo, você aí, ó, pronto, é mento, tira, tira tira dezembro. Se fosse menos um, você ia, tirar só, você ia tirar só dezembro, ficaria novembro. Isso é se a sua conta der no o mês, der um número negativo, não existe o mês menos dois. Entendeu? Esse é outro meio chatinho. Data da última menstruação dessa mulher. 25 de 5 de 2020. Mas esse também tem um macetezinho para vocês ficarem atentos. Isso tudo, gente, sabe por quê? Porque isso tudo cai em concurso. Isso tudo cai em concurso. E assim, em concurso, você precisa ficar atento. Porque eles botam os esparros. E ele sabe que um exemplo desse dois com um exemplo desse três, nem todo mundo sabe. E ele vai colocar lá na resposta uma data que todo mundo vai fazer o cálculo igual e vai acertar. E você, aluno meu, não é oreba. Repare, qual é a data da última menstruação dessa criatura? 25 de maio de 2020. Ao dia... Tá dizendo aqui já que é uma nulípara, Então, você, ó, nulí, Em concurso, não pode fazer, pode fazer. Não, em concurso, a multi, se ele tá dizendo aqui que é nulípara, você tem que usar o 10. Porque o 7 é pra multi, para multípara. Então, ó, ao dia é 25, pronto, você vai acrescentar 10. Porque ele tá dizendo aqui que é nulípara. Se ele não dissesse nada, era 7. No concurso, se não disser nada, não tocar no assunto de Nulípara, ele pode colocar o nome Nulípara, nunca pariu, ou ele pode dizer é a primeira é, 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 gestação desta mulher. Pronto, aí você já sabe que hum, essa era é Nulípara. Vou usar outro tipo de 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 de, de, de somatório. Então, 25, peraí, que some. 25 mais 10 é igual a 35. E é um mês que é 5 menos 3, dá 2. Ó. Oh. Vai dar, ela vai parir 30, do dia 35 do 2 de 2021. Existe? Claro que não. E agora pró, pronto. Ó, repare, quando eu disse que os meses, que os dias, vai de 30 a 30. Então, não vai ter 35 nunca, certo? Nem 31. Então, ó, se até 30 que a gente, a gente faz o cálculo, ó, 35 passou 5 dias. Passou 5 dias do, dos 30 que a gente tem. É de 30 a 30. Então, se aqui deu 35, significa que passou 5 dias. Pronto. Então, essa mulher vai parir no dia 5. Passou. Repare que deu fevereiro. Então, passou 5 dias. Então, ela vai parir no dia 5 de março de 2021, oxe, pró, por quê? Porque não passou cinco dias, passou para o mês seguinte, né, se fosse 30, é, é, ainda se fosse 30 do 2, né, teria que passar, mas aqui passou cinco dias, então passou cinco dias para o próximo mês, então ela vai para ir no dia 5, o mês seguinte, março de 2021. Ele é meio chatinho. E aí eu aconselho a vocês a, quando terminar a aula, ao invés de fechar o computador e ir dormir, não faça isso não. Reveja essa aula, porque a explicação é uma só, certo? Lembre-se que toda vez, se aqui tivesse dado 31, ela passou um dia. Ó, oh, passo, foi 30 do 2, ela vai parir no dia 1, porque não tem 30, o mês geralmente é 28, ela vai parir ou um ou dois, então seria primeiro é, de março, o início de março. Porque quando você for falar com ela, você diz, Oi, mãe, fique preparada que a senhora vai parir final de fevereiro, início de março. Pronto. Não precisa nem você dizer data, porque se você disser uma data para ela, ela vai dizer que você disse que pariu. Na... Não, vai parir na. Não. Oi, mãe, a senhora vai parir, no final de fevereiro e começo de março. Aqui é só a título de vocês fazerem prova e terem uma noção de que norte você vai dar para ela, ok? Bem, a nossa evolução embrionária, né? que a gente até já viu lá, né? Os fetozinhos até chegar a, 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 a termo, a 37 semanas. Veja só. Aqui ele está é um embrião, ó, aqui é um embrião, âmmino, aqui é a bolsa, aqui é uma estrutura que você não consegue nem definir muito bem, certo? Claro, está escrito, mas menos mal. O que é que eu quero de vocês? Aqui é uma estrutura disforme, é um embrião, em que você vê logo aqui, ó, você está vendo aqui o saco vitelínico? O saco onde vai se desenvolver o vitelo, ou seja, o feto, certo? É o âmnio, que é uma das, uma das, uma das é, membranas do saco da bolsa. Mas o que eu quero chamar a atenção a vocês é isso aqui, ó. O primeiro órgão que se forma nessa, nesse embrião é o coração. E a gente já falou sobre isso. Ele precisa estar aí, sem átrio, sem, sem toda a estrutura anatômica correta, ele é simplesmente. Uma, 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 um saco, né? uma estrutura oca que recebe sangue e manda para frente. Recebe sangue, ele é só uma bomba, certo? Então, veja só. Aqui é só para vocês terem uma ideia de como é a estruturação de um embrião até chegar no feto propriamente dito, tendo o coração como primeiro órgão. Aqui a gente não entra em detalhes, gente, porque aqui vocês não estão estudando para obstetrícia, para... É, é, é. Para obstetra, nem para enfermeira ou obstetriz. Aqui é para vocês terem uma noção. Para que vocês não fiquem, como a gente já disse, como o médico falou para mim, que tinha a impressão que o, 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 o feto estava lá dentro do útero, solto. Isso não é bebida não, viu, gente? Pelo amor de Deus. aqui de novo eles. Vocês, inclusive, já viram em outras fotos lá atrás. Você tá vendo aqui, ó. Placenta cordão umbilical que liga o feto à placenta, certo? Aqui você tem a bolsa das águas, dentro dela você tem o líquido amniótico. Tudo isso que está aqui está onde? Dentro do útero. Então o feto tem uma estrutura embrionária, tem uma estrutura com anexos que serve para dar suporte a ele, serve para fazer com que ele se desenvolva de forma adequada e no tempo certo. Que ele tem uma, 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 uma sobrevida no tempo certo. É né? aí, de novo, essa gravurinha também vocês já viram. Aqui ele vem aqui, ó. Ele parte das células, ó, a mórula. Ela começa a se arrumar, a se arrumar, a se arrumar, formar uns buraquinhos daqui... Olha, cada célula dessa aqui que se arrumou vai originar alguma coisa. Olha, aqui é só um exemplo, não estou dizendo o que é. Aqui, vamos supor que seja é, é, é a bolsa né? vai começar a surgir a bolsa. Essas células aqui, as células que estão por dentro, essa parte de dentro, vai originar o endoderma ou seja, toda a estrutura epitelial interna. As de fora vão originar, cadê o cursor some? As de fora vão originar as células epiteliais de fora. É, vamos supor, uma célula dessa vai começar a se arrumar para ser o, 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 o sistema digestivo, o outro sistema urinário. Ou seja, o, se, repare que quando ele começa a ter, começar a formar um, um embrião propriamente dito, porque aqui ele já saiu de célula, ele agora já está formado de tecidos. Repare que, ó o tubo neural, né? a coluna, a vértebra já está aqui. então assim ele vai começando agora, ó, a se desenvolver, as perninhas vão ficando maiores, os brotinhos vão se tornando em, bra em braços, a cabeça aumenta um pouco de tamanho, ela vai crescendo até um determinado período, depois ela para e vai tomando uma estrutura humana. então não é não é de repente. e a mulher precisa estar bem para que essa sequência seja bem feita, para que essa sequência não ocasione uma interrupção. Porque acontece assistência no pré-natal. A gente viu, né, que o primeiro passo, né, é, para a vivência da gestação, parto e nascimento saudável, humanizar pré-natal, primeira consulta. Né? E o marido que se preza, vai com a esposa. É, o marido, ele precisa estar prenho também. E existem homens que ficam grávidos e joam junto com ela, ficam tontos, tem todo um distúrbio orgânico por conta da mulher. Mas isso só acontece para quem ama, viu, gente? Não é todo marido que é assim, não. A mulher vai ter toda uma transformação orgânica, e uma transformação estrutural que a gente vai ver. Vai aparecer uma série de coisas, mas isso tem que acontecer. Tudo isso em resposta ao hormônio progesterona. Vocês vão ver, eu não sei se é amanhã, o, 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 a, a devastação que a progesterona faz no corpo da mulher. Ele, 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 ele começa desde da, da, os enjoos, né? que ele diminui a motilidade do intestino até a cara dentária. A mulher, ela não pode frequentar nem salão de beleza por causa do produto químico. Os cabelos ficam frágeis. Ou seja, existe. Não é só aumentar a barriga, não. Não é só aumentar os peitos. E tem mulheres que não gostam dessa transformação, se sente mal, revolta. E também nem todo mundo nasceu para ser mãe. Mãe, é você abdicar, e você já começa essa abdicação já aí, no início, na formação dele. Ele é só um embrião, mas ele já está transformando órgãos, organ... a barriga nem cresceu tanto, porque a mulher fica sempre olhando né para ver se cresceu, mas nem cresceu. Mas ela já está tendo muitos transtornos por conta desse feto. Certo? Então, essa primeira consulta é muito importante. É aquela consulta em que você às vezes até é, é, ela já tem o, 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 o ginecologista dela e é ele mesmo que vai fazer o pré-natal. A gente só não sabe se vai ser o obstetra. Por exemplo, no meu caso, é, o meu ginecologista foi o meu pré-natalista e foi o meu obstetra. Mas quem, quem na época eu tinha plano de saúde, né? É, pelo SUS que vocês vão para as upas da vida, para os centros de saúde, os postos de saúde, nem sempre aquele pré-natalista vai ser o médico que vai lhe acompanhar durante o parto. Isso é meio é, é meio assim meio complicado porque a mulher fica muito insegura e quando ela ganha confiança naquele médico, algumas até perguntam onde é que ele opera porque aí vai, mesmo pelo SUS, vai para o hospital que ele opera, certo? Então assim, essa primeira consulta é a familiarização com o médico. Por isso que é interessante que seja o próprio ginecologista que já conhece ela, certo? Assistência prenatal visa proporcionar à mulher a proteção adequada para o desenvolvimento de uma gestação e de seu futuro bebê. Momento este vivenciado de forma distinta por cada uma, bem como de gestação para gestação. Olha, gente, eu fiz questão de colocar esse pedacinho que parece parece é, é, texto de poeta. O que eu estou querendo chamar a atenção de vocês é assim: as transformações em uma gestante também ocorrem de forma psicológica, e isso é muito complexo. A cabeça da gestante dá um nó. Meu corpo está feio. O marido que ela ama vai largar ela por uma outra. Tem mulheres que enjoa o cara, não aguenta nem ver o cheiro. Sexo nem pensar. Ela não pode nem chegar de junto. E qual é o marido que suporta? Eu não sei. Tem uma novela que tá. É, é, tem uma novela aí e sempre passa. Que o marido transou com alguém, nesse caso foi com a babá, porque a mulher estava grávida e tinha enjoado ele. Qual é o homem? Que suporta o enjoo de uma mulher que não quer nem chegar de junto dele, quer não fazer sexo, tudo bem. Mas assim, existe. A mulher pode fazer sexo? Pode. Claro que de uma forma adequada. Ninguém vai fazer os coqueiros da vida, não, pelo amor de Deus. Mas pode. A atividade sexual, se ela tiver disposta, se ela tiver uma posição que seja confortável para ela, pode fazer. Então a mulher tem, tem umas que enjoa, não quer saber do marido. Então, se assim, é o fator psicológico. Ela está mais frágil. Qualquer coisa ela chora. Ela tem medo dessa criança nascer com algum tipo de deformação. Ela tem medo. É normal. As roupas estão ficando apertadas e depois como é que vai ser? Eu quando eu engravidei foi na época da minha formatura era um, um eu cheguei até a escolher o um vestido, um vestido azul royal, eu me lembro do vestido como hoje. Mas eu acabei não fazendo, certo? Porque eu achei que ia ficar muito feio. E eu ficava tipo, poxa, vai defo... então, fiquei deformada, como é que eu vou usar o vestido? Ou seja existem umas coisas, né? Que quem está de parte que não, não conhece a pessoa pensa que é loucura ou é uma pessoa irresponsável, mas não é. A gente entra em parafuso. E eu, não, é, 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 minha gestação foi uma gestação solitária, só com os amigos. Então, assim, quem tem mamãe, papai, irmã, ainda vai lá que vai. Mas mesmo assim, o psicológico da gestante está meio conturbado. Está meio ó, desorientado. Então, assim, tem que dar essa proteção. Existe uma coisa chamada psicose puerperal. E que ela pode desencadear logo após o nascimento da criança, que a mãe não quer nem saber da criança. Então, por isso que essa questão psicológica tem que ser bem amparada. As pessoas até acham que é frescura de que está. É, é, é a rainha, parece que só ela. Não. Não parece que só ela está plena, não. É normal da da grávida. Conteúdos educativos importantes para serem abordados. Desde que adequados às necessidades ge cada gestante é uma gestante, cada paciente é um paciente. Pré-natal e cartão da gestante é um cartãozinho que, como um cartão de vacina, que vai se acompanhando e anotando tudo. Ou seja, orientar ela que ela, oi mãe, a partir de agora a senhora, já, a senhora é, é, seus exames deram positivos, a senhora está gestando, vamos ter que ter um acompanhamento do pré-natalista, está aqui seu cartão, aí o, o pré-natal tanto é feito pelo médico, como pode ser feito por, por um enfermeiro obstetriz, certo? Então, assim, é muito comum vocês verem enfermeira fazendo um pré-natal, sem problema nenhum. Desenvolvimento da gravidez, ou seja, vai acompanhar o desenvolvimento. Tantas semanas fazer as ultrações, certo? Se a cada semana o feto está evoluindo, se ele, se ele está se movimentando. Como é que está a alimentação dessa gestante? Ou seja, acompanhar a gestação. Tipos de parto. Explicar a ela quais são os tipos de parto. Você não pode dizer qual será o dela. Mas olha, tudo está caminhando e tudo caminha para ser um parto normal. Ah, eu não quero, que também é opcional. Tem mulher que não quer parir normal. Aí é um problema dela ela vai pagar para fazer o cesárea porque pelo SUS ela vai esperar até o último instante para poder ela fazer o parto dela normal porque o parto cesárea é um parto cirúrgico é um parto caro participação do pai durante a gestação parto e maternidade paternidade ou seja é, foi o que eu disse o pai tem que participar as orientações que são dadas à mãe o pai tem que estar ouvindo para se tiver qualquer problema ele saber se se se, se, se se orientar, né? não perder a cabeça e causar danos ao próprio filho. Cuidados com a criança recém-nascida, acompanhamento do crescimento e desenvolvimento, e medidas preventivas de aleitamento materno, que a gente vai ter uma aula só de, só de aleitamento. Assim, você precisa entender é, quais são os cuidados. Hoje já se tem nos postos de saúde, nas UPAs da vida, você tem é, é, cursos para as mães. Né? principalmente as mães de primeira viagem. Então, se assim, para ensinar depois que nascer como é que dá o banho, como é que é, é qual o tipo de roupa, como é que faz a higienização, para que mamãe não deixe tudo para a vovó fazer, né? Tem mulheres que são preguiçosas, então mamãe faz que, que no primeiro dia, nos primeiros dias em que ela ainda está sentindo alguma dor, tá tonta, não tem problema nenhum dela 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 ter ajuda. Mas a mãe que é mãe, ela quer inclusive na própria maternidade começar a dar o banho no seu filho. Vai ser orientada e ela vai dar o banho no filho. Certo? Vai ter que... Vocês é que vão orientar quanto ao aleitamento materno. Tem um pessoal, é, aí no caso, na Tisla Balbino, chamamos Amigos do Peito. Eles estão lá especificamente para orientar quanto ao aleitamento materno. Ensinar como é que faz a ordenha. É, é, fazer com que ela aprenda como é que, se por acaso, o leite faltar ou se a criança tiver dificuldade de, de, de sudar, o que é que ela tem que fazer. Tudo isso, quem, quem faz somos nós anormalidades durante a gestação, trabalho de parto, parte e amamentação. Isso aí vocês vão ver é, é, são as patologias, as toxemias gravídicas. A gente vai passar para vocês para que vocês tenham uma noção sobre elas. Bem, aí fazendo a ultrassom, né? Que faz isso é o obstetra. É, existem obstetras que só fazem isso e essa ultrassom, ela vai dar peso da criança vai dar posição da criança como é que ela está apresentada até é, é, como é que chama A, o tempo gestacional dá preciso certo aí sai, vocês estão vendo aqui que ele tá com, com passa um gelzinho acho que quem é que já teve filho já deve ter feito né ela passa um gel e passa é tipo um, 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 um não é um microfone, mas é tipo um, é um aparelho que mostra no visor como é que tá a criança. Inclusive, aí dá também os batimentos cardíacos dessa criança. Fala do sexo da criança, né? Fa se tiver em, em alguns casos, né? Algum, algum tipo de problema, ele já também já acusa, principalmente se for a nível cardíaco. Né? Aqui. Ele tá com um estetoscópio. Aqui, gente, é o seguinte: ele tá conseguindo ouvir os batimentos cardíacos da criança? Olha, às vezes até consegue, mas não é não é não é uma coisa que que como é que se diz que é para isso. Você para auscultar os B, B de bola, C de coração, F de fetos, B, BCFs, você usa aparelhos específicos que a gente já vai ver já já. Aqui ele pode até colocar, porque a criança pode estar se movimentando, ele pode estar com exatamente o coração encostado, exatamente aqui no quadrante interno, e já vou aproveitar. Ó. Aqui está o abdômen da, da gestante. Você divide ele em quatro partes, ó, faz uma linha imaginária aqui, ó, da cicatriz umbilical e divide também aqui no né? então a linha vertical e horizontal vão cortar exatamente na cicatriz umbilical e você vai ter um dois três quatro quadrantes às vezes ele tá com, o, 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 o o feto está com o coração coladinho aqui e às vezes acontece de ouvir e um médico experiente ele ele vai conseguir ele não vai conseguir contar porque a, a, a o feto não fica tanto tempo na mesma posição na mesma hora que ele está numa posição ele muda automaticamente entendeu Esse aí é o estetoscópio de pinar. Parece uma taça. Ele é com ele que vocês vão ter mais acesso para poder auscultar os batimentos do feto. Acontece o seguinte: antes que vocês entrem em parafuso lá no estágio, é fácil é, auscultar os batimentos cardiofetais, nem sempre. Se ele se esconder lá para trás, meu irmão, você geralmente você quase que não ouve. É o seguinte, por que que eu estou dizendo isso? Os batimentos, gente, para você ouvir, tem que ter calma. Ó, aqui, aqui é uma parece uma taça, tá vendo uma taça de champanhe? Nessa essa parte daqui é o que, é a parte que vai ficar em cima do abdômen, ó, no lugar que ele está com o estetoscópio. Ele, ele iria colocar exatamente essa parte daqui. Outro lado é seu ouvido. O outro lado é seu ouvido. Então, assim, você vai colocar. E outra, nessa parte daqui, você não pode pegar com a mão. Porque se você pegar com a mão, abafa e você não consegue ouvir. Mães que têm um peso. É, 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 mães obesas. Né? Vocês vão ter dificuldade. Durante uma contração nunca vá auscultar porque você não vai conseguir auscultar os batimentos cardiofetais E outra, esse, esse, esse objetozinho, esse estetoscópio, ele, ele estimula a contração. Às vezes a bichinha está lá quietinha, aí você chega com todo, todo, paramentado, vai lá, bota o estetoscópio, deixa eu ver se já está aqui, aqui. Bota estetoscópio. Daqui a pouco ela começa a desencadear uma contração. Você vai ter que parar. Vai ter que parar. Porque não vai conseguir ouvir os batimentos. Nessa hora da contração, ele está sendo jogado de um lado para outro. Então você não vai conseguir escutar nada. Olha aqui. Você... Pro aí a gente vai fazer isso? Vai! E vai contar. Repare que a mãozinha, olha como é que ele está posicionando. Primeiro, gente, ó. Vamos fazer o seguinte. A primeira coisa que você faz numa ausculta desse tipo é saber aonde é que está essa criança. Quem vai lhe dizer isso é o prontuário. O médico vai botar assim: apresentação, que mais na frente vocês vão ver, eu só tô só adiantando para facilitar o entendimento aqui. O médico vai botar assim: apresentação cefálica. É a mais frequente, ou seja, a criança está com a cabeça para baixo, certo? Ele está. Ora, se ele está com a cabeça voltada para baixo, obviamente, se a gente dividiu aqui em quatro quadrantes, você vai conseguir auscultar o coraçãozinho dele? Deixa eu ver se eu volto aqui. Aqui. Aqui, ó. Se ele está aqui, ó. Vamos imaginar que aqui. Está no útero, ele, certo? Você dividiu em quatro quadrantes, ó. Dividir aqui vertical, horizontal. Se ele está de cabeça para baixo, é óbvio que não vai ser nos quadrantes de baixo, ou melhor, de cima, que aqui, imagine que ele está de cabeça para baixo. Isso aqui está no, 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 no colo do útero, né? Tocando no colo do útero. Então, assim, você não vai conseguir ouvir lá em cima. Vamos voltar. a gravura, viu? Ó, se ele está com a cabeça para cá. Você não vai conseguir auscultar, vai, consegue até, longe, mas consegue. Se você tiver muita habilidade, se tiver já muito, muita prática, você até consegue, mas é mais difícil. Então, se ele está com a cabeça para baixo, aqui em cima não vai ser o melhor lugar para você auscultar, mas sim aqui embaixo. E então, é por isso que ele provavelmente já deve ter visto que ele está com a cabeça para baixo, e aí ó, botou o estetoscópio aqui. Mas se você não tiver acesso ao prontuário, que é difícil, vai colocando e veja qual é o melhor quadrante, por isso que a gente divide em quatro, para poder a gente ter, nos, nos, nos gerenciarmos, para poder ver qual é o melhor lugar para você auscultar. Então, ó, repare, ele colocou o estetoscópio, não está segurando nessa parte larga, e ele está posicionando, ou seja, ele está segurando o estetoscópio só com o ouvido, pressionando no abdômen da gestante. Quando ela ainda não é uma parturiente. é, Pró, não é a mesma coisa, não? Não. Gestante, ela está. Toda, toda parturiente é uma gestante, é. Mas nem toda gestante é parturiente. Parturiente é quem está na iminência de parir. Já está para parir. Essa aqui é uma gestante. Então, o que, é que ele fez? Está escutando, ela é mais tranquila. Mas na parturiente, fica complicado. E vocês vão escutar exatamente em parturiente. Então, ele bota aqui comovida, ele vai pressionando e não vai contando logo não. Eu gosto, repare que a mãozinha ele tá olhando pro relógio. Eu gosto de botar a mão. Essa outra mão dele aqui, ó, a mão que tá lá atrás. Vamos supor que tivesse na cama. Deixa eu ver que tem um problema com, com aqui. Eu boto, se, vamos supor vamos que tivesse aqui, aqui é a cama. Minha mão aqui é a cama. Aí seria assim, ó. Quando começar, quando começasse a bater, eu, eu fazia isso, ó. Acompanhar o ritmo dos batimentos, porque isso me facilita, me dá uma segurança. Se por um acaso eu me perder o ritmo, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, e é assim é rápido: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 8, é rápido. Por isso que você só deve fazer a contagem durante 15 segundos. Um minuto não tem 60? 60 não são 4 partes de 15? Durante 15 segundos você conta e multiplica por quatro. Olha o que eu estou dizendo. Você vai contar durante 15 segundos e no término multiplica por quatro. Aí você tem uma contagem de um, próprio que não conta até um minuto porque não dá. É muito difícil você ir até um minuto. Primeiro porque você pode desencadear já que vocês estão no, no, no pré parto. Né? Vocês estão com uma parturiente, o fato de você estar pressionando a cabeça no estetoscópio, no abdômen dessa, dessa parturiente, ela pode desencadear aí uma contração. Você aí vai se perder. Então, 15 segundos multiplica por 4. Cuidado com esses, esses detalhezinhos, porque isso não tem na, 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 na apostila, certo? Isso é coisa entre eu e você. Bora. Aqui, você tem aqui os, os dois tipos de, auscu, de aparelhos que fazem a escuta é, dos batimentos. Aqui o de pinar, que a gente acabou de ver como é que faz. Só você escuta, ninguém mais. Aqui de novo, ó, é, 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 é a enfermeirazinha escutando. Mas você tem aqui ó, o sonar. Ele parece um gravadorzinho, um radiozinho, certo? E aqui é como se fosse um microfone. Esse estetoscópio alguém já deve ter visto, né? Geralmente os só os médicos é que usam. Isso tem toda a maternidade tem. Só quem usa ou é o médico, é o obstetra, ou é a enfermeira obstetriz. Em que, com ele, ele, ele vai aqui é, colocar num determinado volume. Aqui está o, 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 o. Como é que chama? O microfonezinho, ele vai passar. O gelzinho no abdômen daquela, daquela gestante ou parturiente e vai, ó, fazendo movimentos para ver onde canaliza melhor a audição do som dos batimentos cardíacos. E aí, com ele, todo mundo que estiver na sala vai ouvir os batimentos cardíacos. Tanto a mãe vai ouvir, quanto o médico tá ouvindo, porque isso, o som, vai sair exatamente por aqui, ó. Ele aí só vai dosar aqui o volume para mais ou para menos, então você tem para a escuta dos batimentos cardiofetais o sonar e o estetoscópio de pinar. este de pinar é o que a gente usa esse aqui só o médico ou o enfermeiro para usar ok? aquele aqui eu acho que eu me surpreendo, viu Vou botar a gravura. pronto tá vendo aqui ele bota os na certo o gelzinho. Bota o microfone e com é, movimentos, né? Tentando ver, porque é, é, o, movi o, o, o o som vem assim... A pessoa precisa ter uma, uma, uma boa audição e, assim, uma captação que parece um enxurrado. É os batimentos cardíacos do feto, né? E isso é muito bom para a mãe, certo? Porque ela, ela ela sente que o filho tá ali, tá bem. E o médico aí diz... É, é, hoje gente, é porque eu olhei minha, minha. Eu tenho uma, uma gatinha que tá ali deitadinha, tá me olhando assim com tanta tristeza e me, me, me parte o coração. Certo, gente? Esse foi o nosso último slide. Eu vou mandar um vídeo para vocês, ok? Beijos no coração!